Não foi só cheiro. Foi tu que botou a cera aqui? Não, botei não. A botija. Apareceu meu botija. Botija numa massa? Pra que saber meu nome? Saber do meu passado? Não me pergunte nada. Eita, quanta roupa suja. Eita, Zé. Olha a minha. Essa bermuda aí, Zé, que a minha tá em meio não. Tô passando. Que bermuda, Zé? É uma cor cinza, uma florzinha verde. Eu não sei não. Deve estar jogada por aí, porque em todo mas, canto deixa roupa. Dá, eu tô com a senhora. Procura, tá no, procura no chão por pro Zé, canto, que eu não tô dentro. Aqui não para a roupa. Tu suja roupa demais, viu? Olha, qualquer dia que tá tu parava a tua roupa. Ah, eu sei que vai, né? Eu me ajudo de vendo quando não tô lavando. Sabe? Dificilmente tu faz essas coisas. Tá bom, meu amor. Suja roupa demais. Eu vou passar a minha bermuda. Né, tomara que não ache. Eu acho. Achei que eu acho, né, puxão, coisa dessa. Oxe, oxe. Eita. Só tem aí, ela e as coisas sempre nessa casa. Não sei o que é isso, não. Ela tá com... O meu chapéu. Agora dá uma, agora pifou, agora dá no escuro. Eu já vivei cansada de tanto lavar roupa nessa casa. Já vivei cansada. Olha o short cinza aqui, é bem essa aqui que ele tava procurando. Ô Zé! Zé! Oi, Xaninha! É esse aqui o short, é? É esse mesmo, achou? Achei! Eita, rapaz! A máscara no bolso, é porque tu já não tá máscara em bolsa, você tem que lavar a criatura. O que que tem? O que que tem? Que não é lugar de botar a bolsa, a pessoa bota dinheiro, tudo, não bota uma máscara. Porque eu sou esquecido, aí bota no bolso, sou esquecido, mas não me esqueço. Que máscara estranha! Não, isso é assim mesmo. Não. É porque bota um negócio que eu não sei o meu nome, aí ela fica durinha assim. Não, peraí, deixa eu ver. Tá muito esquisita essa máscara. Eu vou lavar. Eu tenho máscara dessa, não lavo já e vou lavar as outras coisas? Me dê, mano. Mas que tá estranha, tá essa máscara? Que estranha. Tá estranha, não. Escuta. É o um negócio que você bota mesmo. Será? É. Oi, ela é aberta aqui, lado, olha. Né? Não lavo. Olha o que é que tinha dentro da máscara. Agora ganhou, oxe. Dinheiro? Tá, é teu, é? Não foi só dinheiro. Foi tu que botou esse dinheiro aqui? Não, botei não. A botija apareceu no meu botija bolso. Botija numa massa? Apareceu no meu bolso, certo? Não. Onde foi tu comprar essa massa? Eu vou comprar mais. Janinha, agora que foi, vai dar noce. Oxê, Janinha. Oi. Vamos partir um mês? Partir um mês de quê? Não, meu filho, você divide as compras da casa? Oxê, não, eu pago só, então, olha. Se eu achei, é meu. Dê minha massa pra cá. Então, não sou mascrinha, eu fico com dinheiro. Me dá o endereço dessa loja que eu vou comprar mais massa. É por seu quadro, não tem jeito pra eu não. Eu também tinha coisa. Eu não sei como é que a pessoa que eu acho que eu sou doido, maluco. Botar no lugar fácil, enfim. Agora, pifogado, eu perdi meus 200 contas agora.